Mais uma tentativa de golpe contra a Revolução Cubana. Ei, Cuba! Quanta preocupação dá para o sistema capitalista, em especial para os Estados Unidos. No recente dia 11 de julho, houve em cidades cubanas, entre as quais sua capital, Havana, movimentações de populares reclamando durante e duramente a situação pela qual passa o país. O bloqueio dos Estados Unidos contra Cuba é de extrema maldade. Até mesmo a compra de medicamentos, de combustíveis, há bloqueios nas tentativas de chegar à ilha caribenha. A falta de combustíveis impede o funcionamento de suas usinas termoelétricas, provocando apagões e períodos de escuridão no país. A falta de insumos importantes impede até mesmo a produção das vacinas cubanas contra o coronavírus, imaginem. Mesmo assim, é o primeiro país da América Latina que possui pelo menos duas vacinas contra o Covid-19, em fase inicial de aplicação já, a Soberana e a Abdala. Apesar da gravidade vivida pelo país em relação aos óbitos por Covid, até agora foram ceifadas 1.700 vidas, o que é muito triste, de seus totais de 11 milhões de habitantes. Se o Brasil conseguisse o mesmo caminho de Cuba, não poderia ter mais do que 40 mil óbitos. Ou seja, se o Brasil tivesse adotando os mesmos procedimentos políticos e de sanidade, o Brasil teria no máximo hoje, se estivesse igual a Cuba, com 40 mil óbitos. E, na verdade, nós já temos mais de 540 mil mortos. É uma barbaridade o que está acontecendo no Brasil, principalmente em comparação com aquilo que acontece em Cuba. Ou seja, o bloqueio dos Estados Unidos promove a morte de muitos cidadãos e cidadãs cubanos. O bloqueio funciona como um delimitador das possibilidades de vida para as pessoas em Cuba. Diante de tantas dificuldades e estimuladas pelos apelos do consumo, muitos populares cubanos que não viveram o período pré-revolucionário caem naquilo que a gente, entre aspas, chama de conto do vigário. Que o problema é do socialismo cubano e não do capitalismo contra o qual o país luta bravamente. É pergunta e resposta de Frei Beto que considero importante. Quando dizem que em Cuba não há democracia, deve-se responder: quantas fotos ou notícias são vistas sobre cubanos? Na miséria. Algo semelhante à Cracolândia. As milícias, as longas filas de enfermos aguardando anos para serem atendidos em um hospital. Mendigos que espalhados pelas calçadas. Quantos você tem fotografia de Cuba? Crianças abandonadas na rua. Famílias sob viadutos. Quantas fotografias você tem a respeito disso em Cuba? Certamente nenhuma. Daí, o que seria mesmo democracia? Para um rico brasileiro, viver em Cuba seria um inferno. Para a classe média brasileira, viver em Cuba, como diz Frei Beto, seria um purgatório. Mas afinal, não haveria como explorar o trabalho alheio para se enriquecer cada vez mais, trocar de carro todos os anos. Isso não é possível em Cuba. Mas para os pobres atendidos nas ruas pelo padre Júlio Lancelotti, Cuba poderia ser um paraíso. Para os ocupantes de terras rurais e edifícios urbanos, segregados, vilipendiados, que ficam escondidos, invisíveis, para essas pessoas, Cuba poderia ser um paraíso. Essas famílias teriam onde morar, atendimento de saúde,
escola para os seus filhos, que poderiam até mesmo fazer um curso universitário. Nestes momentos de limitação, teria pouca alimentação, mas o suficiente para viver. Teriam espaços de lazer e cultura disponibilizados para enfeitar suas vidas. Vida simples, verdade, mas digna. E sem baixar suas cabeças para os interesses do capitalismo. É verdade que as condições são muito difíceis em Cuba, mas em nada se assemelha ao Haiti, aos exemplos oferecidos sobre a vida das misérias no Brasil. Apesar das manifestações de 11 de julho, os cubanos, que são a grande maioria conscientes dos limites que teriam em suas vidas nos países capitalistas, no sábado seguinte, no dia 17, foram às ruas para demonstrar o apoio e reconhecimento aos esforços governamentais para superar essa fase tão difícil. Situações de justas manifestações sobre as limitações de suas possibilidades de vida são compreensíveis e já aconteceram em outros momentos na história de Cuba. É importante se considerar que esses movimentos são estimulados por interesses empresariais vinculados aos Estados Unidos. Tanto é que o prefeito de Flórida argumentou para que haja uma invasão armada contra Cuba, para mudar o sistema político e econômico, em cuja função dos interesses pró-empresários de Miami estão presentes. São mais de 60 anos de pressão estadunidenses contra Cuba. Já tivemos até mesmo a invasão da praia de Girón, da Baía dos Porcos. Eu tive a oportunidade de conhecer e ter elementos práticos lá em Cuba, lá na praia de Girón, sobre o que aconteceu naquele lugar e que os cubanos expulsaram os invasores patrocinados pelos Estados Unidos. Tanto os republicanos quanto os democratas dos Estados Unidos não se conformam que uma ilha e outras pequenas ilhas, localizada a 180 quilômetros de distância de suas costas, tenha formas de viver tão diferentes daquelas por eles defendidas. Afinal, Cuba, até 1959, era o país dos jogos, dos cassinos, para as diversões e sexo das pessoas de bem, entre aspas, dos Estados Unidos. Não controlar mais esse povo é uma indisposição para a maior economia do mundo. E se cuide, porque os chineses estão aí nos seus calcanhares. Na falta de autoridade das Nações Unidas, é gritante. Já foram provadas dezenas de moções de defesa para que os Estados Unidos suspendam o bloqueio contra Cuba. Os governos do país sempre ignoraram e não atenderam tais determinações da ONU. Ao contrário, só no governo Trump foram implantadas 240 medidas impostas contra Cuba. E Biden, que veio como democrata, mantém as medidas sem nenhum recuo. Nesta sexta-feira, a partir das 18 horas, no canal Resistentes, teremos uma live entrevista com a doutora em Ciências Filosóficas, Nancy Lúcia Chacon Arteaga. Ela nos falará diretamente de Havana, abordando os desafios de hoje da Revolução Cubana. Eu terei a oportunidade de entrevistá-la ao lado do Cláudio Passos, que é um dos coordenadores do canal. E o acesso para ser obtido pode ser através de um link que nós vamos disponibilizar a seguir. Desejo a todos vocês uma ótima semana, que tenhamos uma sexta-feira com um diálogo com a cientista e doutora Nancy e que possamos contribuir para que Cuba supere essa fase tão difícil pela qual está atravessando. Um abraço a todos vocês, queridos amigos, e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.